Oi gente, tudo bom? Esse é o terceiro vídeo dessa série especial que tá rolando aqui no canal essa semana sobre o Fashion Revolution. Se você perdeu algum dos vídeos que a gente já conversou sobre esse assunto, eu vou deixar o link deles aqui embaixo pra você ir lá acompanhar e não perder nenhum conteúdo. Hoje eu vim contar pra vocês uma história de amor. Uma das coisas que o Fashion Revolution nos convida a fazer é compartilhar uma história de amor por alguma das peças que a gente tem no nosso armário. Foi muito difícil escolher só uma peça, porque já tem muitos anos que eu venho desenhando, criando um armário, assim, que é super a minha cara, então eu tenho muitas peças que são muito a minha cara, muito meu estilo. Mas, enfim, eu tive que escolher só uma pra vir aqui compartilhar e fazer esse vídeo pra vocês. E eu escolhi essa blusinha aqui. Ela é da Mango, eu tenho ela desde 2012, e ela é uma blusinha bem basiquinha, assim, o modelo dela, mas ela tem uma estampa bem pequenininha de florzinha. O fundo é branco, então parece que dá um ar mais calmo pra estampa, não fica assim muito pesada. Ela tem uns detalhes, então, as florzinhas vermelhas e uns detalhezinhos em azul marinho. Parece preto, mas é azul marinho. Eu gosto muito dessa blusa, eu já usei ela muitas vezes, ela é muito versátil. E eu vou mostrar todos esses detalhes pra vocês no próximo vídeo, mas pra esse vídeo eu queria contar um pouquinho da história dessa blusa. Bom, essa blusa eu comprei numa viagem internacional, na minha primeira vez na Europa. Foi uma viagem muito especial porque foi uma viagem que eu fiz com a minha mãe e minha irmã, então fomos nós três pro leste europeu, a gente fez vários países. E foi a comemoração de 50 anos da minha mãe. Então essa viagem carrega muito esse sentimento bom de família, dessa viagem que foi muito especial. E também nessa viagem eu já tinha o meu dinheirinho, então todas as comprinhas que eu fiz nessa viagem foram com o meu dinheirinho, o meu dinheiro suado. Pra essa viagem, obviamente, eu fiz uma lista, né, de todas as coisas que eu queria comprar. Então eu fiz a lista, vi mais ou menos quanto ia custar, juntei tudo, fiz os cálculos para levar o dinheiro certinho. Então foi uma compra muito pensada e muito inteligente, porque se eu vou parar pra pensar, acho que todas as roupas que eu comprei nessa viagem eu tenho até hoje. E assim, ela é uma blusa estampada. Acho que muita gente, quando pensa assim no meu estilo, vai pensar em coisas super básicas, preto, branco, cinza. E sim, né, super meu estilo, mas já tem muito tempo que eu venho querendo introduzir mais cor no meu armário e mais estampas principalmente. Se eu vou parar pra pensar assim no meu armário pré-minimalismo ou um armário antes de ser inteligente pra um armário pós-inteligente, o meu antes, eu usava até bastante cor. Eu tinha roxo, verde, pink, laranja no meu armário, nos meus tempos de faculdade aí do Brasil, mas eram sempre peças muito básicas, então eram cores sólidas. E quando eu fiz o meu maior desapego, eu acabei me desfazendo de todas essas peças, porque eu acho que faltava mais, assim, não era muito a minha cara. Então eu vinha querendo introduzir mais estampas, sabe, pra trazer mais vida, pra ter mais algo mais interessante do que só peças básicas. Então, essa daqui é uma das minhas primeiras blusas estampadas, eu posso dizer isso. E eu uso ela demais até hoje, porque ela é muito versátil. Ela me permite tanto levar pra noite, né, pra combinar com preto e ser mais fechado, como também pra ocasiões mais de dia, jogar um jeans, um suéterzinho, um cardiganzinho clarinho, ela também super funciona. Então eu adoro ela, eu uso demais, eu usei muito e vou continuar usando. Eu tentei procurar aqui na etiqueta, mas eu cortei a etiqueta pra saber o tecido e onde foi produzido, todas essas coisas pra compartilhar pra vocês. Ela é um tecido, assim, com certeza sintético, não é um tecido natural, mas é muito confortável de usar. Então deve ter algum poliéster aqui, alguma coisa assim. E ela é da Mango, que é uma loja considerada fast fashion, né? Eu não sei como anda aí as avaliações dela, tem muito tempo. A última vez que eu comprei nela foi nessa viagem. Então, não sei como anda aí essas coisas da Mango. Mas, de maneira geral, ela é uma blusa que tá super conservada. Assim, não teve nenhum desfiadinho, não teve furo, não teve nada. Ela parece nova ainda. Tá super bem cuidada e conservada, o que é muito bom, porque eu ainda vou poder usar ela por muitos e muitos anos. E eu acho, gente, que o segredo dessas roupas que a gente ama, né, que a gente tem essa história de amor pra compartilhar, são roupas que realmente fazem parte do nosso dia a dia, então são roupas que trazem versatilidade pra gente, que a gente gosta de usar, que é confortável, que combina com o nosso estilo. E uma coisa que fez muita diferença pra mim foi realmente tentar definir o meu estilo,
tentar trazer um propósito pro meu armário. Então, todas essas compras foi mais ou menos a partir de 2012, 2013, 2014, quando eu fiz vários cursos de moda, inclusive da consultoria de imagem, que me ajudou bastante a eu definir assim o caminho do estilo que eu queria seguir pra mim. Então é tão importante assim, porque realmente é um guia quando a gente vai fazer compras, pra gente realmente saber o que investir, porque a gente realmente sabe o que fica bom na gente, o que que a gente gosta de usar, o que que é que vai combinar com o que a gente já tem no armário e o que que é que vai ajudar a passar a mensagem que a gente quer passar pelas nossas roupas, né? Tudo isso faz parte da nossa imagem. Então essa blusa pra mim, ela carrega, além de todos esses aspectos do estilo, do meu dia a dia, do meu lifestyle, ela carrega também essa mensagem e essa, na verdade, essa história, essa lembrança que foi nessa viagem super especial, comprei com o meu dinheirinho. Então tudo isso faz com que eu ame essa blusa e faz com que ela tenha sido a escolhida pra eu compartilhar com vocês a história dela. Pra gente animar esse negócio aqui, porque tem muito tempo que eu não faço um vídeo de styling pra vocês, o próximo vídeo pra fechar esse especial, já vou falar aqui pra deixar um gostinho pra vocês, vai ser o vídeo onde eu vou mostrar todas as maneiras que eu consigo usar essa blusa no meu armário. Então fica ligado pra não perder, já sabe, é só se inscrever no canal e ativar o sininho pra receber a notificação quando o vídeo for ao ar. Eu espero muito que vocês tenham gostado de ouvir a minha história e agora eu quero saber um pouquinho da história do guarda-roupa de vocês. Então se vocês têm aí alguma peça que vocês amam e que vocês querem compartilhar um pouquinho, comenta aqui embaixo comigo e compartilha também nas redes sociais. Essa semana, principalmente usando a hashtag Fashion Revolution e também quem fez minhas roupas, pra gente tá aí compartilhando essa informação e compartilhando esse conteúdo de moda sustentável pelo mundo afora. Então se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um super joinha aqui embaixo pra mim. Eu espero muito ver vocês aqui hoje é sexta. Eu espero muito ver aqui vocês no domingo. Muito obrigada por assistir. Tchau!